Rapaziada, esses dias eu tava stalkeando meu canal, né, vendo os vídeos mais antigos, os primeiros vídeos postados e, mano, eu achei uma parada que eu nem lembrava que eu já tinha feito. Eu não lembrava que eu já tinha feito isso e, na época, só pra vocês terem uma ideia, eu tinha zero vontade de jogar e conhecer o CSGO. Mesmo assim, eu fiz o vídeo, acho que pra ter view. Grana, grana, grana! Deu view, né, pra época foi muito bom. Só que eu lembro que eu não manjava de nada e eu tava falando de algo que hoje eu tenho o domínio total, que é o CSGO, né? Skins. É um vídeo, rapaziada, de 5 anos atrás. E esse mês você precisa utilizar o cupom DOG, porque eu estarei sorteando nada mais, nada menos que 5 M9s Doppler para 5 diferentes usuários do cupom DOG no CSGO.net. Então, se você quer ganhar uma M9 Doppler, utilize o cupom DOG e preencha o formulário que está na descrição. E nesse mês, rapaziada, eu estarei sorteando nada mais, nada menos que uma M9 Bayonetta Marble Fade Stat Track, avaliado em quase R$7.000 para usuários do cupom Cachorro1337 ou cupom DOG no Insane. Formulário já tá na descrição, então use o cupom Cachorro1337 e já preenche o formulário. Você tem problemas com FPS no seu CSGO? Aconselho então o FPS Go, o aplicativo que promete levar o seu FPS ao limite. Milhares de pessoas, incluindo pro players e streamers, já utilizam. Na hora de fechar a compra, utilize o cupom DOG e participe do sorteio de uma Bayonetta Doppler e de uma Bayonetta Tiger Tooth. Formulário na descrição, fpsgo.com.br. Acesse agora. Mais de 5 anos, né? O vídeo é do dia 23 de março de 2016. Foi há 84 anos. Já bateu 5 anos. Com mal 6. Textura do CSGO. Texturas para HG e PVP. Cachorro 1337. Pra quem não sabe, hoje eu sou um youtuber de CSGO, mas eu comecei no Minecraft, né? Assim como vários youtubers que hoje são gigantescos. Você vem aqui no meu canal e clica aqui pra ver os vídeos mais antigos, só vai ter Minecraft, cara. Só Minecraft. Jogava HG, fazia vídeo de texturas, enfim. E tá aqui, ó, 5 anos atrás, textura do CSGO, texturas para HG e PVP. Por que eu quero ver esse vídeo? Porque eu não jogava CS na época, eu já falei isso hoje, tá ligado? Ó, tá bom. Só pra vocês terem ideia, eu comecei a jogar CS aqui, ó. Comecei a jogar CS, eu já fiz um vídeo. Que foi esse. Minhas primeiras skins. 4 anos atrás. E aí, galera? O vídeo é do dia 15 de novembro, ou seja, em março. Eu nem sabia que era CSGO, eu nem jogava. Tipo assim, eu tinha uma Steam com CS, mas quem jogava era o Paulinho. Paulinho bacana. E aquele comentário, volta ali, Dog, rapidão, dá pra falar dele rapidão. Olha o segundo comentário ali embaixo. É, ó o comentário aqui, ó, do vídeo. Quero skin, nem que seja de um real. Eu não tenho nenhuma skin no CSGO. E sério, é meu sonho ter uma skin, nem que seja aquela skin barata de um real. Hoje inventaram dos sonhos 150 mil na real. Pode colocar mais um zero aí, 1,5 milhão. Vamos lá, textura de CSGO. Eu quero ver esse vídeo, eu quero ver o que eu falava sobre, né? E eu quero assistir com vocês. Mano, isso aqui vai servir como motivação pra vocês nunca desistirem. E tipo assim, eu... aí vai dar crença de cada um. Mas eu, né, e outros amigos, Felipão, por exemplo, que a gente acredita nesse tipo de coisa, a gente acha que, mano, aqui já era Deus me guiando de alguma maneira, tá ligado? Eu já tava ali começando a escrever o meu futuro. Vamos lá. Olha a intro. Olha a intro. Ó. Ó, ó, ó. Não é querendo me achar, mas desde essa época o pai é como? Enjoado. Olha a intro pra um vídeo de textura. Eu tinha uma intro só pra vídeo de textura. Eu tinha intro só pra vídeo de modpack, só pra vídeo de HG. O pai já era enjoado. Já queria o melhor conteúdo desde aquela época. Aperta o botão e a textura muda. O pai é forte. Cachorro 337, que saudade dessa época, mano. Fala, show, começando mais um vídeo. Desde aquela época eu gosto de roxo. Ó, minha roupinha é roxa. Não é de hoje também, não. E hoje eu estou aqui, galera, pra trazer pra vocês mais um vídeo de textura. E hoje, galera, eu estarei trazendo uma textura pra PVP, só que com o tema CSGO. Eu não jogo CSGO, mas eu sei que muitos de vocês jogam. E, tipo, tem uma grande galera aí do Minecraft PVP, né? Do Minecraft. Eu estou agora divulgando a textura que eu achei na internet com... Mano, eu lembro, acabei de lembrar, ó. Eu trouxe esse vídeo porque do meu meio ali, a rapaziada que jogava Minecraft fazia vídeo, incluindo o Polex, que já era dessa época, o Neox, o Eagle. Mano, tinha muita gente. Eu lembro que toda essa galera jogava CSGO, gravava Minecraft, mas estava viciada no CS. E aí o pessoal começou a usar umas texturas de CS, eu falei, vou fazer um vídeo sobre. Não manjo nada do jogo, mas bora. Pedi umas ajudas pro Paulinho nesse dia, o cara...
Não me ajudou em nenhuma. Acho que a CSGO, sério, a textura é muito foda. Não só pra quem joga CSGO. Eu, por exemplo, não jogo CSGO, mas amei a textura. Então, mano, se você joga CSGO ou não joga, não importa. Não jogava, não. Assista o vídeo até o final, porque eu tenho certeza que você vai curtir muito essa textura. Sem mais enrolações, bora começar apresentando a textura. Começando aqui por alguns itens, galera. Essa daqui é a espada de madeira. Essa daqui é a espada de pedra. Hoje eu sei todas as skins, menos essa. Essa não existe. Tá escrito Slaughter. Não tá aparecendo, mas enfim. Cara, na época eu não sabia nada. Nada. Essa daqui é a espada de diamante. E essa daqui é a espada de ouro, mano. Olha essa espada de diamante. É o destaque da textura. Eu achei ela muito, muito linda. Sério, eu tô apaixonado. Eu não sei que faca é. Qual a importância dela no jogo? Não importa nada, só é cara. Vamos lá, quais são as facas? Classic Knife, que até então não existia no CSGO, o vídeo de 2016. A Classic Knife chegou ao CS na caixa CS20, isso em 2019, né? Então, assim, não existia a Classic Knife até então. Então, não era nem uma textura do CSGO, era uma textura do CS. Que aí a Classic era uma faca do CS Source e do CS 1.6. Olha como o tempo é, né? Eu vou falar uns bagulho aqui que vocês vão falar, caramba, o cara prendeu mesmo. Aqui, uma M9 Knight. Né? A faca perfeita pro combate. Que é uma faquinha cara, uma Factory New dessa deve ser uns $800. A Slaughter, e tava escrito ali Stat Track, eu nem sabia o que é Stat Track, mas enfim. Slaughter também, uma faquinha do CS. Mano, vocês estão vendo aí quais são as facas que a textura na época tentava representar. Essa provavelmente uma lore, mas eu não sei se já tinha. Eu acho que não tinha lançado a lore já. Deixa eu ver. O vídeo é do dia 23 de março. Eu acho que a lore chegou na caixa Gama. Ao vivo aqui pra ver se eu tô certo ou errado. Acho que ela chegou na caixa Gama. E eu acho que foi depois. Foi em 2016, mas eu não sei se foi antes ou depois disso. M9 lore. Chegou na caixa Gama, como eu disse. O pai manja. E a caixa Gama chegou no CS no dia 16 de junho. Então não tinha faca lore aqui. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Ah, tô falando. Os conhecimentos do pai são agora avançados. A ponto de saber se a faca já existia ou não. De ouro, mano. Olha essa espada diamante. É o destaque da textura. Eu achei ela muito, muito linda. Sério, eu tô apaixonado. Engraçado que não parece em nada com a Slaughter. Se ela no jogo CSGO, se ela é boa, se ela é ruim. Mas como... É boa. É da hora, é da hora. O top demais. Mano, aqui o arco, como vocês podem ver, galera, ele é tipo uma sniper, né? Não sei qual é o nome dessa arma. Aqui diz, eu acho, né? A AWP. isso prova, mano, quando não sabia de nada. Quem tava duvidando, viu aí. Não sabia nem o que era uma Zimov, velho. Não sabia nem que era uma AWP. AWP. Mano, que bizarro, daí, velho. Aqui a sopa normalzinha. Muitas texturas de PPU usam essa sopa. Esse daqui é o pote. Outra coisa muito foda dessa textura, galera, é Ender Pill, mano. What the fuck? Ela é, tipo, muito foda. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó, ela é uma granada, mano. E quando você lança, parece que você tá jogando. É uma bang, papai. É uma bang. É uma flashbang. Ela fica muito, muito foda. Olha aí, ó. Vai cair a granada. Hoje em dia eu já ia virar. Cara, eu ia jogar e ia virar a cara. Espetacular, velho. Sério, eu amei essa Ender Pill, mano. Bora jogar mais. Eu não sabia de nada. Ender Pill, mano. A base de blocos dela é um pouco pesada. Então eu já vou dizendo aí, né, que quem tem um PC meio fraco, talvez essa textura, tipo, deixe o seu Minecraft um pouco lagado. O pai era preocupado com os inscritos. Tals, né, já tô avisando. A textura é, sim, bem pesada pelas espadas. Pior que eu lembro, meu PC na época não era tão bom e no meu PC já pesava um pouco na hora de jogar o HG, cara. Era um bagulho esquisito. Será que mostra as partículas? Aí, ó. Villager, vai mostrar. Aqui, vai, Villager pra caramba. Eu quero Villager, mano. Eu gosto de Villager. Vou pegar aqui as duas espadas, né, e tudo mais. Vamos ver o que tem as partículas. Aí, boa. Essa aqui é a partícula de crítico, né, como já... Ah, estrelinha, né, estrelinha padrão. Até hoje eu não sei. Pensando aqui agora, até hoje eu não sei. Estrelinha, cara. Tem um adesivo de uma estrelinha assim. Sei lá. Joga CSGO e conhece. Diga aí nos comentários o que significa essa estrelinha, né? Se significa alguma coisa. E a partícula de Sharp. MVP. É MVP verde é o que eu vi. Parece que é isso, né? É assim. MVP. Essa lava é bonita, mano. Sei lá, eu meio que apaixonei por bizarro, essa lava. Com esses cara. Pontos meio escuros. É uma lava mais real do que, tipo, do que as outras, sabe? Achei bem bacana. E aqui no F5, vocês podem ver que o fogo ele é. Fica fade. Mano. Fica fade. Marble fade. Essa época eu fazia ali. Realmente, mano, por amor e por sonhar em um dia dar certo, em um dia viver disso, porque eu não ganhava nada. Eu, assim, sei lá, R$100 por mês, quando muito. Aquela lava espetacular mais uma vez. Aqui a jungle bonitinha, muito louca também. Vocês podem ver aqui. Cocô Abinha, né, normal. Mano. Depois eu vou ter que ler os comentários. Será que tem alguém que me assiste hoje e encontrou esse vídeo, mano? Louco, mostrava até os biomas, mano. Ela ser pesada, ela é muito, muito linda, mano. Sério, eu pelo menos gosto bastante dela. Mano, que saudade, rapaziada. Cenas de PVP. Eu nem lembro se eu jogava bem, cara. Eu ganhava uns HG, eu desenrolava uns HGzinhos. Não sei se eu jogava muito bem, mano. Ó a musiquinha, mano. Caraca, música bem de PVPero.
saudade, mano. Amo de povo. É isso, rapaziada. Dá pra desistir, mano, do sonho não. Dá pra desistir do sonho não, mano. Ô, Net. Alô? Ô, Net. Vai pra combate no F5 mesmo? Deixa eu ver. Pior que eu tava, mano, jogando good ainda, ó. Combando no F5. Eita. É, o pai desenrolava. O pai era global. Aqui o pai era global. Detalhe, rapaziada, eu editava esses vídeos. Hoje eu, tá ligado? Hoje eu posto mais, gravo mais, responsabilidade maior. Mas hoje eu tenho uma equipe toda aqui, era eu e eu. Era eu e eu, literalmente. Mano, vou fazer uma loucura. Vou baixar essa textura e vou jogar um HG. Não sei nem se tem servidor. Quanto baixa a textura, deixa eu ver uns comentários aqui. Mano, não tem comentário recente, tipo, ou tem? Tem, ó. 6 meses atrás ele não jogava CSGO. Quem diria? O cara que nem sabia qual era a skin de CSGO hoje sabe tudo. É, quase. Se fosse hoje em dia, sabia até o float da Alp. Quem tá em 2020 e veio só pra ver os vídeos antigos do cachorro? Interessante que o cachorro não sabia nada de CS e hoje tem um canal. É, e destino, pai. Destino. Eu nunca joguei CSGO. Hoje em dia, sou o maior colecionador de skins do Brasil. Caraca, mano. Vamos lá. Deixa eu ver se essa aí baixou a texturinha. A memória do pai é boa. Até hoje eu sei colocar textura. Coloquei esses dias uma. E eu jogo Mine até hoje. Falo mesmo. Porcentagem, app data, porcentagem, Minecraft, resource packs. Inclusive, rapaziada, eu falei lá dos servidores, mas eu sei, ainda existe sim servidor. Eu mesmo jogo, e só que eu jogo em live. Então, se você, mano, quer me ver jogando Minecraft, só pela resenha mesmo, mano, me acompanha lá na Twitch, twitch.tv/cachorro37sur. E lá eu jogo direto com o Polex, com o Paulinho, mano, zoeira pura. Vamos jogar. Ó, todo ano, centenas de pedidos. Faz um vídeo mais, só de zoeira. Volta com a HG só pra fazer um videozinho, mano. Tá aí, ó. Só de zoeira. Flame. Será que o servidor dos caras caiu, mano? Eu tô PVP hoje em dia, mano. Eu tô usando até Lunar Client. Por essa vocês não esperavam nem a pau. Multiplayer. Lunar Network. Tá ruim mesmo. Tudo servidor caído, eu vou logo jogar no Sky Wars, então, no Hypixel. Aqui vai uma curiosidade pra vocês, rapaziada. Eu tenho a capa da Off, 2011. É mesmo? Como que joga aqui? Sky Wars? Qual que é o Sky Wars aqui, velho? Tá preula. Kitzinho? Ah, caçador, né? Caçador nato. Vamos ver se o pai desenrola ainda no Mine. Se eu ganhar esse Sky Wars, vocês me dão uma faca aí. Tá loucura? Tá loucura? Filha da... Ah, eu me ferrei agora. Ele caiu? Sai! Ele tá aqui em cima, mano. Ah, agora eu me ferrei. Falou, irmão. Não precisei nem fazer nada, caiu sozinho. Na minha época, o Feromonas era o rei do parkour, rapaziada. Caraca, o maluco tá full iron, pai. Toma de Asimov na cara. Caraca, mano, eu tô ferrado, velho. Filha da mãe. Pô, mas eu não assisti sem armadura nenhuma, velho. Mais uma, vai, mais uma, só mais uma. Nossa, pensei que eu tinha bugado já. Agora tem uma armadurinha. Fica melhor já, tá ligado? E aí tem aquela lei do Minecraft que ninguém pode esquecer, tá ligado? Uma espada de pedra com sharpness é melhor que uma de iron. Ó, que besta, mano. Vai pra lá, irmão. Vai pra lá, bebê. Esse cara é foda. Esse bagulho de jogar ovo não vale não, cai. Você é louco, pai? Você tá louco, mano? Ah, não, na minha época os caras não eram tão... Ó, quer saber?